Fala, meus meninos marombeiros. Olha só como a mamãe vai preparar meu frango amanhã da minha dieta. Fala. Bem miudinho, bem temperadozinho. Quantos quilos? Tem que Sei ser, o que tiver aí. tem que ser mais de 1 quilo. O que tiver aí. Não, tem que ser 1 quilo. Diga logo. É um monstro. Eu me pareço a carinha de manhã. Todinha. Fala, meus meninos marombeiros. Vídeo novo se iniciando. DH na área. Tamo junto é nós. Tamo junto é nós. E hoje eu venho trazer pra vocês aqui, ó. Vamos lá preparar nossa marmita, né? Que é foda, o nosso arrozinho tá aqui. Agora vamos ver o franguinho que mamãe preparou, cara. Mamãe ajudou a fazer o frango da nossa dieta. Vamos ver como é que tá. Vamos ver, vamos ver. Show, viu? Uai, fala comigo, bebê. Qualquer dia ela vai me matar também, viu? Vou perguntar a ela se ela colocou óleo aqui pra me foder com o meu shape aqui. Mas acho que não. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Tamo junto é nóis, tamo junto é nóis. Fala, meus mini marombeiros. Estamos aqui metendo aquela refeiçãozinha antes de treinar, tá ligado? Hoje a gente vai fazer aquele treino explode. Ixi, eu cuspi. Aquele treino explode. E a gente tá metendo aquela refeiçãozinha. Aquele arrozinho, aquele franguinho, né? O arrozinho. E antes, seu frango, que você critica, ai, DH, tu tá comendo arroz com açafrão. Ô, gordo, seu obeso, isso não é açafrão, isso é temperado com cenoura, cenourinha, pra não ficar grande, entendeu? E se fosse com açafrão, não tinha problema nenhum eu comer, porque eu posso. Eu posso. Você não pode comer, porque você é gordo. Sua tendência é engordar. E eu não, tendência. Então, ó, calado. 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 Faz igual a mim. Treina mais, fala menos. Deixa quem quiser falar. Sabe por quê? A opinião do povo é livre. E ela chega assim, invadindo os vídeos. Tudo bem? Dê um oi aí pra galera. Eita, galera. Dê um tchau aí. Tchau, galera. Só isso. Fala o seu nome. Maria José. Ó. A Honorata, a mãe de Danilo. Do DH Maromba. Do DH Maromba. É isso aí. Vou nascer agora comprar farinha, senão fecha tudo. É, aqui em casa é todo mundo assim. Ninguém tem respeito por ninguém. Invade mesmo. E assim, casa de pobre é assim mesmo. É isso aí. Volta a repetir, se você não é inscrito nesse canal, já deixa o seu like, se inscreve, compartilha com seus amigos pra nós ficar gigante, né, moleque? Vamos crescer caladinho, né? Aí, ó. Mesmo, ó. Não perde não, pai. Então é isso aí, galera. Finalizar aqui, pra gente partir pra academia pra fazer aquele treino explode em pleno sabadão, tá ligado? Enquanto nós estamos se preparando pro churrasco, pra beber, pra curtir, o final de semana chegou. Tô aqui, ó, me preparando pra ir treinar, seu otário. Aí quando chega no verão, tu tá o quê? Tu tá gordo. E eu vou tá shapeado no rolê, pai. Esse aqui é o bom, tá ligado? Mas é isso aí, velho. Eu não tô aqui pra criticar ninguém, nem pra dar sermão, nem pra ser melhor.
Somos todos iguais, apenas sou diferente. Valeu! Fala, meus mini. Cara, como vocês viram aí no início do vídeo, eu tava planejando pra ir gravar aquele treino Explode, né, de bíceps, mas infelizmente quando eu cheguei na academia, cara, meu celular descarregou. Então, nesse vídeo não vai ter treino Explode, mas vai ter um vlog diário aí onde eu vou estar mostrando a nossa dieta, tal, dando uma regulagem aqui no sonzinho do gol, né, cara? E mais tarde é dia de truvar, né? Hoje é sábado, pai. Ó, segura. Segura. Salve, pai. Tá comigo, descongela o coração. Vai se sentir bandida no carona do balão. Hoje tu tá comigo e dela tu é um aquecedor humano. Essa mulher que eu tô do lado. No banco de trás do carro, que te leva ao céu. Melhor do que qualquer suíte do melhor hotel. Linda e fogosa, fora do normal. Hoje banco de trás vai virar uma cama de casal. E aí, pegaram a visão? O som tá estralando, moleque. Shapeado no golzinho, qual é a chance, hein? Sonzinho estralando, volume no máximo. Shapeado, hoje a City é nossa, hein? Tamo junto, se você ainda não é inscrito nesse canal, já chega na humildade se inscrevendo, deixando aquele like. Tamo junto e até a próxima. Tamo junto, é nóis. Tamo junto, é nóis. Valeu. Olá, pessoal, e hoje a gente veio aqui no provador da loja Galego Modas e de cara a gente já jogou essa camisa lisa de cor vinho sem estampa nenhuma, caiu perfeitamente em mim e vai cair bem em você também. A gente também usou essa calça moletom de cor preta, também sem estampa nenhuma, só que esse pequeno símbolo da Nike na frente, e é um look perfeito para você curtir o seu rolê à noite.